Senhoras e senhores, nos perdoe por 10 ou 15 minutos, não é a minha linha, porque eu acho que o horário tem que ser cumprido rigorosamente como um horário inglês. Me perdoe. Aliás, a direção da casa já me conheceu muito em 95 e 96, que eu não gostava de atrasar, porque as senhoras e os senhores que aí se encontram é o ser representativo daquilo que se encontra aqui. Tanto os senhores vereadores que vão tomar posse, como o prefeito e vice. Que sem os senhores e as senhoras, não haveria essa sessão hoje. Correto? Então, as senhoras e os senhores merecem o nosso todo respeito. Me perdoe essa falha de 10 ou 12 minutos. Ao mesmo tempo, desejo a todas as senhoras e os senhores, autoridades presentes, aos companheiros vereadores, que Deus abençoe neste ano, tá? Que seja um 2005 com muita paz, muita saúde e tranquilidade. Tendo na lembrança as democráticas eleições de 2004, inequívoca demonstração de civismo da nossa população, a cidade, por suas autoridades e cidadãos aqui presentes, testemunha hoje a instalação de nova legislatura da Câmara Municipal e a posse dos 16 vereadores, do prefeito e do vice-prefeito, que governarão o município durante os próximos 4 anos. No dia 1º de janeiro do ano seguinte ao da eleição, às 10 horas, em sessão solene de instalação da legislatura, independentemente de quórum, e sob a presidência do vereador mais votado dentre os presentes, os vereadores, o prefeito e o vice-prefeito prestarão compromisso e tomarão posse. É o que ordena a Constituição do país, no artigo 29, a Lei Orgânica de Jundiaí, nos artigos 15 e 62, e o Regimento Interno, no artigo 5º. Assim sendo, como vereador mais votado dentre os presentes, assumindo a presidência dessa sessão com muita honra, convidamos os demais senhores vereadores eleitos a ingressar em plenário. Gostaria de convidar para secretariar os trabalhos as nobres vereadoras Ana Tonelli e Silvânia Cássia Ribeiro Batista, médica, por gentileza. Primeira e segunda secretária, respectivamente. Para compor a mesa, convidamos as seguintes autoridades. Dom Gil Antônio Moreira, bispo diocesano de Jundiaí. Durval Lopes Orlato, deputado federal por Jundiaí e região.
Dom Jurandir Anísio Padovani, bispo da Igreja Católica e Apostólica Brasileira, representado pelo senhor padre Pedro Paulo Teixeira, o Anísio. Pastor Francisco Vanderlinde, presidente do Conselho de Pastores de Jundiaí, pelo seu representante, pastor Roberto da Silva, vice-presidente do Conselho de Pastores de Jundiaí. Tenente-Coronel de Artilharia Afonso Henrique Inácio Pedrosa, comandante do 12º GAC, Grupo de Artilharia de Campanha. Coronel da Polícia Militar, Reinaldo Pinheiro Silva, comandante do CPU 2 da Polícia Militar. Tenente-Coronel da Polícia Militar, Osni José Rodrigues da Silva, comandante do 11º Batalhão da Polícia Militar do Interior, sendo representada pelo senhor Major Campos, subcomandante. Capitão da Polícia Militar, Henrique Pereira de Souza Neto, comandante da 1ª Companhia da Polícia Militar. Major Fernando de Oliveira Xavier, comandante da 49º Batalhão de Polícia Militar do Interior. É um novo batalhão de Jundiaí. Capitã Carla Daniele Basson Nigria, comandante da 1ª Companhia da 49ª BMPJ Jundiaí. Capitão Polícia Militar Adilson José Gutierrez, comandante do Corpo de Bombeiros de Jundiaí e região. Doutor Antônio Cordoni, vice-cônsul da República Italiana em Jundiaí. Senhor André Menezes de Melo, representante do deputado federal Walter Barelli. Sob a proteção de Deus, declaramos aberta a presente sessão solene de instalação da 14ª Legislatura da Câmara Municipal de Jundiaí. Temos a honra de convidar o prefeito municipal eleito cidadão Ari Fossin e sua esposa, senhora Maria Alice Mor Fossin, a adentrarem o plenário.
Temos a honra de convidar o vice-prefeito eleito, cidadão João Fernando Chaves Rodrigues, e a senhora Beatriz Meirelles, a adentrarem o plenário. Com respeito devido a esse símbolo da pátria, entoemos todos o hino nacional brasileiro. Solicitamos a senhora primeira secretária proceder à chamada dos senhores vereadores eleitos. Pois não, senhor presidente. Vereador Adilson Rosa, presente. Vereadora Ana Tonelli, presente. Vereador Antônio Carlos Pereira Neto, presente. Na presidência. Vereador Carlos Alberto Kubica, presente. Presente. Vereador Cláudio Hernani Marcondes Miranda, presente. Vereador Enivaldo Ramos de Freitas, presente. Vereador Gerson Henrique Sartori, presente. Vereador José Antônio Cachan, presente. Vereador José Carlos Ferreira Dias, presente. Vereador João Galvão Braga Campos,
Me perdoe, me passaram o João, vamos corrigindo. É José Galvão Braga Campos. Presente. Vereador Júlio César de Oliveira. Presente. Vereador Luiz Fernando Arantes Machado. Presente. Vereador Marcelo Roberto Gastaldo. Presente. Vereadora Marilena Perdiz Negro. Presente. Vereador Roberto Conde Andrade. Presente. E vereadora Silvana Cássia Ribeiro Batista. Presente. Senhor presidente, 16 senhores vereadores e vereadoras estão presentes na sessão. Pedimos a cada vereador que, em seguida, a sua resposta entregue à mesa o diploma expedido pela Justiça Eleitoral, a declaração de compatibilidade e a declaração pública dos seus bens, documentos que agora também são entregues por esta presidência e pelos senhores secretários nos termos da Lei Orgânica de Jundiaí, artigo 15, parágrafo 2º do Regimento Interno, artigo 5º, parágrafo único. Solicitaria a sua secretária fazer a chamada, por favor, para a entrega. Pois não, senhor presidente. Vereador Adilson Rodrigues Rosa. É para entregar isso, o envelope. Na parte para ser secretário. Pedimos então que entreguem a primeira secretaria, por favor. Vereadora Ana Tonelli. Está o meu envelope, senhor presidente. Vereador e presidente da mesa, Antônio Carlos Pereira Neto. Vereador Carlos Alberto Kubica. Vereador Cláudio Hernani Marcondes de Miranda. Vereador Enivaldo Ramos de Freitas. Obrigada, vereador. Vereador Gerson Henrique Sartori. Vereador José Antônio Cachan. Vereador José Carlos Ferreira Dias. Vereador José Galvão Braga Campos. Vereador Júlio César de Oliveira. Obrigado. Vereador Luiz Fernando Arantes Machado. Vereador Marcelo Roberto Gastaldo. Vereadora Marilena Perdiz Negro. Obrigada. Vereador Roberto Conde Andrade. Obrigada, vereador. E vereadora Silvana Cássia Ribeiro Batista. Senhor presidente, todos os senhores vereadores e vereadoras entregaram a documentação exigida. Passamos, nesse instante, ao ato de posse dos senhores vereadores, o que os credencia a legislar em nome da comunidade e a fiscalizar a administração. De acordo com o Regimento Interno, artigo 5º, parágrafo único, letra D, após ser feito, mediante compromisso a ser tomado e assistido em pé, pela que convidamos todos a se levantar, por gentileza.
isto aqui. Prometo exercer com dedicação e lealdade o meu mandato, cumprindo e fazendo cumprir a Constituição Federal, a Constituição Estadual, a Lei Orgânica de Jundiaí e a legislação, e promovendo o bem geral do município. Faremos a chamada agora dos senhores vereadores e vereadoras. E assim que citarmos o nome, pedimos a fineza que cada um diga: assim o prometo. Vereadora Adilson Rosa. Assim o prometo. Vereadora Ana Tonelli. Assim o prometo. Vereador Antônio Carlos Pereira Neto. Assim o prometo. Vereador Carlos Alberto Kubitsa. Assim o prometo. Vereador Cláudio Hernani Marcondes de Miranda. Assim o prometo. Vereador Enivaldo Ramos de Freitas. Vereador Gerson Henrique Sartori. Vereador José Antônio Cachan. Vereador José Carlos Ferreira Dias. Vereador José Galvão Braga Campos. Vereador Júlio César de Oliveira. Vereador Luiz Fernando Arantes Machado. Vereador Marcelo Roberto Gastaldo. Vereadora Marilena Perdiz Negro. Vereador Roberto Conde Andrade. Assim eu prometo. Vereadora Silvana Cássia Ribeiro Batista. Assim eu prometo. Senhor presidente, todos os senhores vereadores e senhoras vereadoras firmaram o seu compromisso. À vista desse compromisso e no uso das atribuições que nos são conferidas, declaramos empossar os senhores vereadores eleitos aqui presentes. Solicitamos à sua primeira secretária que leia o termo de posse e aos senhores vereadores que em seguida o assinem. Termo de posse dos vereadores da 14ª Legislatura 2005-2008. Em 1º de janeiro de 2005, às 10 horas, na sede desta Câmara Municipal de Jundiaí, em sessão solene de instalação da 14ª Legislatura 2005-2008, os seguintes cidadãos eleitos em 3 de outubro de 2004 compareceram para tomar posse do cargo de vereador: vereador Adilson Rodrigues Rosa, vereadora Ana Vicentina Tonelli, vereador Antônio Carlos Pereira Neto, vereador Carlos Alberto Kubitsa, vereador Cláudio Hernani Marcondes de Miranda, vereador Enivaldo Ramos de Freitas, vereador Gerson Henrique Sartori, vereador José Antônio Cachan, vereador José Carlos Ferreira Dias, vereador José Galvão Braga Campos, vereador Júlio César de Oliveira, vereador Luiz Fernando Arantes Machado, vereador Marcelo Roberto Gastaldo, vereadora Marilena Perdiz Negro, vereador Roberto Conde de Andrade e vereadora Silvana Cássia Ribeiro Batista. Assumiu a presidência da sessão na forma regimental o mais votado dentre os presentes, vereador Antônio Carlos Pereira Neto, o DOCA, que para secretários, a DOC designou as vereadoras Ana Tonelli e doutora Silvana Cássia Ribeiro Batista. Apresentaram todos, na forma da lei, o diploma expedido pela Justiça Eleitoral, declaração de bens e declaração de compatibilidade e prestaram o seguinte compromisso regimental: prometo exercer com dedicação e lealdade o meu mandato, cumprindo e fazendo cumprir a Constituição Federal, a Constituição Estadual, a Lei Orgânica de Jundiaí e a legislação, e promovendo o bem geral do município. Em seguida, o senhor presidente declarou os eleitos empossados no cargo de vereador, lavrando-se este termo, que lido na sessão solene, será assinado pelo presidente e pelos secretários desta sessão e por todos os senhores vereadores e vereadoras presentes.
Esse é o termo, senhor presidente. Obrigado. Passemos agora ao ato de posse dos senhores prefeito e vice-prefeito municipal. Na forma da Lei Orgânica de Jundiaí, artigo 62, convidamos com muita honra o prefeito municipal eleito, cidadão Ari Fossin, e o vice-prefeito eleito, cidadão João Fernando Chaves Rodrigues, a apresentarem à mesa o diploma expedido pela Justiça Eleitoral, a declaração de compatibilidade e a declaração de bens, bem como a ler o compromisso de posse. Assistiremos em pé também esse ato, igualmente solene. Prometo exercer com dedicação e lealdade o meu mandato,
cumprindo e fazendo cumprir a Constituição Federal, a Constituição Estadual, a Lei Orgânica de Jundiaí e a legislação, e promovendo o bem-estar do nosso município. Muito obrigado. Prometo exercer com dedicação e lealdade o meu mandato, cumprido e fazendo cumprir a Constituição Federal, a Constituição Estadual, a Lei Orgânica de Jundiaí e a legislação, e promovendo o bem geral do município. Declaramos o cidadão Ari Fossin empossado no cargo de prefeito municipal de Jundiaí e o cidadão João Fernando Chaves Rodrigues, empossado no cargo de vice-prefeito municipal. Solicitamos à senhora primeira secretária que leia o termo de posse aos senhores prefeito e vice-prefeito que o assinem. Pois não, senhor presidente. Termo de posse do prefeito municipal na 14ª legislatura 2005-2008. Em 1º de janeiro de 2005, às 10 horas, na sede desta Câmara Municipal de Jundiaí, em sessão solene de instalação da 14ª legislatura, sendo presidente dos trabalhos, na forma regimental, o vereador mais votado dentre os presentes, Antônio Carlos Pereira Neto, e secretários ad hoc, as vereadoras Ana Tonelli e Silvana Cássia Ribeiro Batista. Compareceu o cidadão Ari Fossin, eleito em 3 de outubro de 2004, para tomar posse no cargo de prefeito municipal de Jundiaí. Apresentou ele, na forma da lei, o diploma expedido pela Justiça Eleitoral, declaração de bens e declaração de compatibilidade e prestou o seguinte compromisso regimental. Prometo exercer com dedicação e lealdade o meu mandato, cumprindo e fazendo cumprir a Constituição Federal, a Constituição Estadual, a Lei Orgânica de Jundiaí e a legislação, e promovendo o bem geral do município. Em seguida, o presidente declarou o cidadão Ari Fossin empossado no cargo de prefeito municipal, lavrando-se este termo, que lido na sessão, será assinado pelo prefeito empossado e pelo presidente e secretários da presente sessão solene. Esse é o teor do termo de posse do prefeito, senhor presidente. Faremos agora a leitura do termo de posse do vice-prefeito municipal desta 14ª legislatura, 2005-2008. Em 1º de janeiro de 2005, às 10 horas, na sede desta Câmara Municipal de Jundiaí, em sessão solene de instalação da 14ª Legislatura 2005-2008, sendo presidente dos trabalhos na forma regimental, o vereador mais votado dentre os presentes, Antônio Carlos Pereira Neto, e secretárias ad hoc, as vereadoras Ana Tonelli e Silvana Cássia Ribeiro Batista, compareceu o cidadão João Fernando Chaves Rodrigues, eleito em 3 de outubro de 2004, para tomar posse do cargo de vice-prefeito municipal de Jundiaí. Apresentou ele, na forma da lei, o diploma expedido pela Justiça Eleitoral, declaração de bens e declaração de compatibilidade e prestou o seguinte compromisso regimental. Prometo exercer com dedicação e lealdade o meu mandato, cumprindo e fazendo cumprir a Constituição Federal, a Constituição Estadual, a Lei Orgânica de Jundiaí e a legislação, e promovendo o bem geral do município. Em seguida, o presidente declarou o cidadão João Fernando Chaves Rodrigues empossado no cargo de vice-prefeito municipal, lavrando-se este termo, que lido na sessão, será assinado pelo vice-prefeito empossado, pelo presidente e secretários da presente sessão solene. Senhor presidente, esse é o termo de posse do vice-prefeito.
Sou uma testemunha e nem vi uma briga, hein? Não é isso, Dom Gil. É, Doca. Nós somos testemunha e nem vi uma briga. É, nem vi a briga. Sejam as declarações de bens dos eleitos e dos que encerram o mandato inseridas no livro próprio e publicadas na imprensa oficial do município, constando de ata o seu resumo nos termos da Lei Orgânica de Jundiaí, artigos 15, parágrafo 2º e 62, parágrafo 3º, e da Lei número 4.012, de 1992. Cumpridas as formalidades legais, acham-se, portanto, instalada a 14ª Legislatura da Câmara Municipal de Jundiaí, correspondente ao período do ano 2005 ao ano 2008. Nesta ocasião, seja-nos permitido o primeiro pronunciamento oficial. Excelentíssimos senhores prefeito e vice-prefeito, excelentíssimos senhores vereadores, digníssimas autoridades civis, militares e eclesiásticas, senhoras e senhores, no momento em que imposto em seus honrosos cargos o chefe do Executivo Municipal, senhor Ari Fosse, o vice-prefeito municipal, senhor João Fernando Chaves Rodrigues, e os nobres pares desse Legislativo, na qualidade de vereador mais votado, consoante o desejo do povo jundiaense e segundo a lei orgânica do município que nos outorgou o direito de presidir essa sessão, temos o privilégio de dirigir as primeiras palavras dessa legislatura. Palavras de homenagem aos concidadãos que me honraram com seu voto de confiança, do seu apoio e de sua solidariedade. De homenagem também a todo o eleitorado jundiaense que nos reconduziu a esta cadeira e que elegeu o administrador e os legisladores municipais. De homenagem a todo o povo dessa pujante cidade que dignificou grandemente o valor das urnas eleitorais, base de toda organização política democrática. Organização política democrática que impõe a esta casa a conjunção da maioria e minoria, num mesmo e superior ideal e propósito, servir ao município, concorrendo para seu pleno desenvolvimento. Em verdade, a participação política dos vereadores, seja de maneira convergente ou divergente ao governo, lembrando a lição do professor Dr. André Franco Montoro, é fundamental, não podendo ser substituída ou sonegada por quaisquer outras espécies de participação social ou econômica. É a organização política democrática que põe a essa casa a necessidade e independência em relação aos demais poderes constituídos. Nessa seara, cumpre alertar que independência não se confunde com subserviências. O poder legislativo necessita ser independente para ser forte. E mais, o poder legislativo necessita ser dotado da necessária transparência. Nesse aspecto, podemos com orgulho afirmar que já alcançamos esse desiderato na medida em que a escolha dos presidentes dessa casa já se faz mediante voto aberto, mistério brilhantemente defendido por nosso já saudoso companheiro, professor Francisco de Assis Poço, em propostas legislativas correlatas. Cabe, por fim, alertar a todos que passarão a dirigir os interesses públicos do município, que tanto a nossa conduta quanto a deles deverá ser pautada com o intuito de superar as mazelas e preconceitos e, acima de tudo, defender as virtudes da democracia, que se não é o regime de direito ideal, é o que mais possibilita a participação popular. Nobres vereadores, representamos o Poder Legislativo, fato que nos impõe a manutenção de necessidade e obrigatória harmonia e independência com os demais poderes constituídos. Esse é o nosso norte, o nosso rumo, a nossa aspiração. Ao concluirmos nosso juízo, apresentamos mais os nossos sinceros agradecimentos. Tem a palavra o senhor vice-prefeito eleito João Fernando Chaves Rodrigues. Vereador Antônio Carlos Pereira Neto,
presidente da presente sessão solene, minhas companheiras vereadoras Ana Tonelli, Silvana Cássia Ribeiro Batista, que hoje secretariam, senhores vereadores, Dom Gil Antônio Moreira, bispo diocesano de Jundiaí, o ex-vereador e deputado federal Durval Lopes Orlato, Dom Jurandir Anísio Padovani, bispo da Igreja Católica Apostólica Brasileira, pastor Francisco Vanderline, representado neste ato pelo pastor Roberto da Silva, vice-presidente do Conselho de Pastores de Jundiaí, tenente-coronel da artilharia Afonso Henrique Inácio Pedrosa, comandante do 12º Grupo de Artilharia e Campanha, coronel PM Reinaldo Pinheiro Silva, comandante do CPI 2 da Polícia Militar, em nome de quem eu cumprimento todas as autoridades militares aqui presentes, Antônio Cordoni, vice-cônsul da Itália em Jundiaí, demais autoridades presentes, minhas senhoras e meus senhores. Sejam minhas primeiras palavras de agradecimento a Deus. Agradecimento à minha família, que o tempo todo esteve ao meu lado, comemorando nos momentos de alegria, confortando e incentivando nos momentos difíceis. E, por fim, agradecimento ao povo maravilhoso, ordeiro, trabalhador e democrático de Jundiaí, que nos honrou com seu voto nas últimas eleições, nos conduzindo ao cargo de vice-prefeito da cidade. Nesses 4 anos, representando o nosso município no Legislativo, só vi crescer o desejo que tenho de fazer sempre mais. Vi e vivi as necessidades de uma cidade já tão grande e pela qual ainda há tanto a fazer. Por esse motivo, decidi não só continuar seguindo a carreira política, mas buscar alcançar o poder executivo. Não deixando que a vaidade pessoal superasse a necessidade que o momento exigia e que era de união, abri mão de minha candidatura à Prefeitura Municipal, objetivando desse modo somar esforços para que a boa administração do prefeito Miguel Haddad tivesse sequência. Com muita honra, incentivado por amigos e apoiado pelos membros do meu partido, aceitei o convite para compor a chapa com o então candidato Ari Fossen. Chapa essa que, graças ao trabalho duro, responsável e esforço de muitos, foi vitoriosa. Uma campanha extremamente difícil, exaustiva, onde enfrentamos adversários capazes e bem preparados. Mas quis Deus que estivéssemos aqui, nesse primeiro do ano, colhendo os frutos do trabalho de uma equipe incansável e obstinada. Embora com apenas 1 mandato no Legislativo, o plantio foi agraciado. Assim, pelos anos que passaram, deixo aos colegas vereadores, meus companheiros, o meu sincero agradecimento pelo trabalho, pelo intenso aprendizado e pelas grandes e boas amizades que firmamos na casa. O apoio, a amizade, a compreensão, o debate de ideias, a paciência de todos foram algumas das minhas mais preciosas conquistas. Não poderia ainda deixar de ressaltar e agradecer o valiosíssimo trabalho e empenho de todos os funcionários dessa casa, que muito contribuem para o seu engrandecimento. Aqueles que virão compor esta Câmara, só posso desejar boa sorte e muita felicidade na sua gestão. Que continuemos juntos lutando por tudo aquilo que nossa cidade merece, com harmonia e independência, mas com os olhos voltados sempre para o futuro de nossa Jundiaí. Neste 1º de janeiro, começamos além do ano novo, um novo governo e uma nova esperança. Que tenhamos união, força e vontade para dar seguimento a tantos bons trabalhos e conquista de administrações anteriores. Que tenhamos sabedoria e responsabilidade para tantas outras ações que viremos realizar. Que tenhamos ainda como parâmetro a humildade, o exemplo e a imagem do queridíssimo amigo Chico Poço, a quem esta casa deve e deverá sempre todo o seu respeito. Que consigamos ter a sua dignidade, competência, honestidade e o amor imenso que sempre teve por nossa Jundiaí, quer como membro do Legislativo, quer como educador que sempre foi. Aos colegas reeleitos, desejo que tenham renovado as suas esperanças e a vontade de continuar lutando. Aos colegas que ingressam pela primeira vez nessa casa, desejo êxito em seus mandatos, não se afastando jamais dos ideais que aqui os conduziram. E aos colegas que não tiveram sucesso à reeleição, fica aqui o nosso agradecimento enquanto munícipe, a todos que indiscriminadamente contribuíram com parte de suas vidas para o desenvolvimento de nossa cidade. A nova Câmara caberá a defesa da autonomia e independência do Poder Legislativo. Desejo ainda que nesse governo
Não haja vencedores ou vencidos. Não haja revanchismo entre situação e oposição. Haja, sim, disposição e discussão de ideias para que possamos todos contribuir ainda mais para o destaque de nossa querida cidade. Se minhas primeiras palavras foram de agradecimento, que as derradeiras sejam de esperança, amor e paz nessa nova era que se inicia. Muito obrigado e que Deus abençoe a todos nós. Nesse instante, agora tem a palavra o senhor prefeito municipal, o senhor Ari Fossen. Excelentíssimo senhor, nobre vereador Antônio Carlos Pereira Neto, presidente dessa solenidade de posse de mais um mandato à Prefeitura Municipal e à 14ª legislatura da nossa Câmara Municipal. Quero cumprimentar todos os vereadores eleitos aqui presentes que tomaram posse, parabenizá-los. Quero cumprimentar os ex-vereadores que estão no plenário também, sempre vereadores, que nos honram com a sua presença. Comentar meu companheiro, o Juca Rodrigues, parabenizá-lo pela lembrança feliz do nosso grande amigo, que não toma posse aqui hoje, mas deve estar feliz lá no céu, lembrando aqui dos seus companheiros que conviveu por 4 mandatos e iria viver o seu 5º mandato. Quero cumprimentar o nobre deputado Durval Lato, representando aqui o Congresso Nacional, que nos honra muito com a sua presença. Cumprimentar também o Coronel Reinaldo, comandante da CPI-2, sediado na cidade de Campinas, a quem Jundiaí deve muito pelo seu trabalho nesses últimos anos, em nome do qual cumprimento todas as autoridades da Polícia Militar que se faz aqui maciçamente presente. Quero cumprimentar o Coronel Pedrosa também, comandante do 11º GAC, pessoa extraordinária, que tem prestigiado todos os eventos da sociedade de Jundiaí. Quero cumprimentar Sua Excelência Reverendíssima, nosso Bispo Diocesano, Dom Gil Antônio Moreira, que apesar dos poucos meses que aqui está, parece que já está aqui há muitos anos com a gente, pelo trabalho profícuo, pela convivência com a sociedade jundiaense. Cumprimentar o Pastor Roberto Silva, vice-presidente do CONFAS, em nome do qual, representando o pastor Francisco Vanderline, em nome do qual cumprimento as autoridades das diversas igrejas evangélicas que se fazem presente. Quero cumprimentar também meus familiares aqui presentes, meu irmão, meus filhos, minha nora, e cumprimentar em nome do Vicente Paulo da Silva, nosso secretário de Recursos Humanos, todos os secretários nossos que se fazem presentes aqui nesta manhã. Meus amigos, minhas amigas, meus senhores, minhas senhoras. Adentro hoje, humildemente, nesta Casa de Leis, para assumir a chefia do Executivo de minha terra, a nossa querida Jundiaí. Chego pela vontade majoritária do povo jundiaiense, refletido nas históricas eleições de outubro último, que me asseguraram a vitória no primeiro turno. Venho para cumprir as minhas promessas e para reforçar a esperança de nosso povo, de contar com uma cidade mais humana, mais justa e mais solidária a partir de hoje. Vivemos o Estado Democrático de Direito, e Estado de Direito, na verdade, se resume ao Estado sob as leis. Daí a simbologia desta solene posse na sede do Legislativo Municipal. Todos os regimes constitucionais pluralistas nasceram da preocupação de instaurar o governo de leis e não o governo de homens. O governo de leis é aquele que deve agir sobre o fundamento do direito e pela forma do direito. Devoto o mais profundo respeito ao parlamento. Venho do parlamento estadual e acrescentei a minha experiência empresarial administrativa e na política do executivo local. O rico legado experimental de elaboração das regras do jogo. A matéria-prima que faz com que as coisas funcionem na democracia, a lei.
A lei é a expressão da vontade geral. Incumbe aos senhores vereadores, também eleitos pela vontade soberana dos eleitores, traduzir o ordenamento local, no ordenamento local, a intenção da população desta cidade para os próximos anos. Enorme a responsabilidade que recai sobre as consciências que passarão a dirigir esta casa. Se a democracia é o sistema em que a maioria designa e apoia a minoria que a governa, cumpre nunca perder de vista o imprescindível apoio da população. Ela sinalizou a sua vontade, indicou os responsáveis pela condução da política local. Para continuar a merecer a consideração do povo, é preciso que não percamos de vista aquilo que o povo espera de todos nós. No regime democrático, a liderança não se impõe, mas se propõe. Estamos na era da comunicação, em que é tão fácil aferir a vontade daqueles que efetivamente participam das grandes discussões. A inclusão digital permite reviver o sonho da democracia direta, que é possível. Consultar os formadores de opinião, sempre antenados com aquilo que acontece no mundo, mas, muito mais particularmente, com aquilo que acontece no nosso mundo, que é Jundiaí. É preciso saber ouvir, ter paciência e humildade para recolher as sugestões e converter proposições teóricas em providências práticas eficazes, com habilidade e senso de medida. Exercer, portanto, esta apaixonante arte de composição do possível, que constitui a marca distintiva da vocação política. A legitimidade de um mandato se conquista dia a dia. Legitimidade não está apenas no resultado das eleições livres, superiormente presididas pela Justiça Eleitoral. Legitimidade está na luta que ora se inicia, no campo das ideias, sim, mas principalmente no campo do trabalho fecundo. O consentimento do povo é a força que mantém o político a exercer o poder com toda a legitimidade. É importante que esta Casa desenvolva a participação popular mediante uma eficiente comissão de participação legislativa, que torne mais facilitada a propositura de projetos de leis, oriundo de setores representativos da comunidade. Tal dinamismo tornará a Câmara cada vez mais afinada com a vontade coletiva e, portanto, fiel ao seu destino de caixa de ressonância das aspirações populares. O trabalho é imenso. A preservação daquilo que nos foi legado pelas gerações passadas já constituiria missão de gigantes. A pequena aglomeração de Bandeirantes, formada no limiar do século XVII, sob a invocação da Virgem do Desterro, transformou-se na metrópole de quase 500 mil de habitantes no limiar do século XXI. Mas os nossos antepassados souberam preservar o patrimônio natural da Serra do Japi, e nós temos a responsabilidade de protegê-la. Esta muralha verde, verde de cor da esperança, é o signo distintivo da nossa cidade, dentre todas as outras que forma a grande conurbação junto com a megalópole paulistana. Sem a Serra do Japi, teríamos uma imensa mancha cinza, sinal de morte da natureza, redução dos níveis de qualidade de vida, na triste sina de identificação com toda a periferia em torno de São Paulo. É fundamental manter a Serra, proteger a Serra e ampliar a Serra. Criar na infância e na juventude a consciência de que a educação ambiental será a tônica das próximas gerações. A qualidade de vida que quisermos assegurar à nossa descendência está indissoluvelmente vinculada ao destino que dermos à Serra do Japi, aos nossos mananciais, ao cinturão verde que ainda existe, antes de ocupação de todos os centímetros quadrados do solo edificável. Basta esta missão para avaliar a responsabilidade da Câmara Municipal de Jundiaí. É da Câmara de Vereadores a extrema responsabilidade de não permitir que a cidade seja dividida entre os interesses imobiliários e tenha sacrificado a sua qualidade de vida.
A cidade tem hoje o valor agregado de seu patrimônio ambiental. Por isso ela é foco atrativo de tantos investimentos. Mas desses precisam ser selecionados. Não é tudo o que interessa ao povo de Jundiaí. Ele tem direito ao melhor ambiente, à melhor qualidade de vida, ao crescimento sustentável, sem esquecer a importância do sadio vetor ecológico. Recentemente, ainda lendo em uma das grandes revistas do Brasil, o secretário-geral da ONU, Kofi Annan, pediram para uma das perguntas que ele hierarquizasse quais seriam as prioridades do mundo de hoje, as coisas mais necessárias que seriam ser combatidas. E ele citou, em primeiro lugar, a pobreza e a desigualdade social, em segundo lugar, a destruição do meio ambiente. Vejo que valor tem hoje a preservação do meio ambiente para a nossa existência e das nossas futuras gerações. Outro ponto a merecer serena, mas efetiva preocupação da Câmara é o Estatuto da Cidade. Ele precisa ser implementado em todas as suas vertentes. E o recanto maior do legislador federal ao editá-lo foi o de que o município não é palco de atuação exclusiva do prefeito, dos vereadores e do interesse imobiliário. A cidade é de todos e é nela que as coisas acontecem. Para começar, o exercício e a prática edificante da democracia. Nós estaremos, não estaremos sozinhos nessa missão de proteger Jundiaí e de assegurar o verdadeiro desenvolvimento, que não é o crescimento material, mas o crescimento em qualidade de vida. Se o século XX foi o século da democracia, o século XXI será o século do terceiro setor. Denota-se uma crescente mobilização e organização da sociedade civil. Nunca houve tanta participação da cidadania na reivindicação, nas propostas, nas maneiras de se organizar para viver e sobreviver coletivamente. As grandes redes de cidadania precisam ser consideradas pela política local e a participação da sociedade organizada nos trabalhos legislativos só pode conferir legitimidade maior à atuação da edilidade, uma participação que devemos conclamar e com a maior transparência. Só aos cidadãos bem informados podem participar com eficiência da condução da coisa pública, seja mediante a emissão de juízos de valor, seja por aceitação ou recusa, legitimação ou ilegitimação das pautas de governo. Já dizia Norberto Bobbio que a publicidade é a regra da democracia, enquanto o segredo é a regra da ditadura. O capital da legitimidade de um governo é a soma qualitativa e quantitativa das opiniões cidadãs, aferidas de maneira constante por um crescente processo participativo. Muito ainda está por fazer, e ninguém está excluído desse processo. A democracia não é o fim, mas é processo, um processo para o qual todos estão conclamados. Conclamo toda a população da minha terra a colaborar com esse projeto que não é meu, mas é devotado à nossa Jundiaí. Acabou-se a campanha. Agora é trabalhar, sem cansaço, sem hesitações, sem trégua. Invoco a Deus, que tem reservado a Jundiaí o seu destino histórico, a salvo de grandes catástrofes, e o engajamento de todos os jundiaienses, para que tenha curso o grande projeto de edificação de uma sociedade justa, fraterna e solidária. Muito obrigado a todos. Nos termos da Lei Orgânica de Jundiaí, artigo 22, os senhores vereadores estão convocados para a sessão extraordinária de eleição da mesa que dirigirá a Câmara Municipal para o biênio 2005 e 2006. Essa sessão extraordinária será realizada dentro de aproximadamente 30 minutos.
Queremos agradecer às autoridades e demais cidadãos cuja presença tanto honrou a Câmara Municipal e ilustrou essa cerimônia. Em nosso nome, e temos certeza, em nome dos demais eleitos e hoje empossados, agradecemos ao povo de Jundiaí a sua decisão nas urnas e a reafirmamos perante todos o melhor propósito de merecê-la. Convidamos todos a entoar o hino de Jundiaí. Sempre jovial, com seu odor, confunde o riso. Quem poderia imitar o teu céu com suas cores, seus lindos fulgores, seus campos, suas flores? Só a natureza guiada pelo Criador é que pode pintar este arrebol que jamais vitaliza o pôr do sol. Ó terra querida, Jundiaí, teus filhos amantes são de ti. Deus abençoe eternamente esta terra onde eu nasci. Ó terra querida, Jundiaí, teus filhos amantes são de ti. Saudades mil levam os que passam por aqui. Senhoras e senhores, está encerrada a presente sessão. Portanto, solicitamos aos senhores vereadores não esquecerem que dentro de 25 minutos, no máximo, a sessão terá uma realização para a votação da mesa diretora. Muito obrigado, senhoras e senhores. Deus ajude um 2005 com muita paz e saúde a todas as senhoras e senhores. Muito obrigado. Conto com a gente também. Obrigado.